Hey galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Bavos novamente, tô aí no mais um vídeo aqui pra, de Mass Effect Andromeda pra nós. E caramba, velho, que susto que eu tomei, velho. Eu tava chegando aqui, eu vi o trem subindo, aí eu falei, caramba, velho. O trem não parava de crescer, eu falei, caramba, velho, até que eu lembrei que era desse jeito mesmo. Mas tô aí com mais um vídeo, gente, dessa vez aí... Opa, alguma coisa pra fazer aqui? Não. Dessa vez aí no monolito aqui do nosso planetinha novo, gelado. E vamos entrar aqui, gente. Vamos ver o que, que isso aguarda pra nós, vamos? Então vamos salvar aqui. E sem enrolar, lembrando que os vídeos, que os loads podem ser editados pro vídeo ficar mais dinâmico. Então, deixa rolar. Que coisa não. Tô brincando, gente. Vambora. Como sempre. I'm reading a normal temperature range, Pathfinder. Life support is stable. Vou pegar um loadzinho aqui. Nossa, cadê? Onde é que tem? Ah, susto. Boa. Ok. Remnant Vault. Let's get this place up and running. Ok. Só ativar aqui? Well, we turn the power on. You'll need to locate the console to activate the purification field, Pathfinder. Ixi. Vamos ver aqui. Ah, meu zóio, pera aí. Boa. Ah. Vamos lá. Mais um meu de energia, vamos analisar aqui como é que passa desse trem e aqui vai pra lá. Beleza. Life support systems are in peril. O quê? Pathfinder, that will affect your shield. Nossa senhora, velho. Tem isso ainda. Meus olhos estão até ardendo aqui. Tem I'm isso ainda, a severe temperature drop. De olho isso aqui ainda, velho. Só tá piorando, né? Boa. Beleza. Vamos dar uma olhada. A gente vai ter que analisar bem agora aqui pra entender essas paradas, viu? Porque... Opa. Sobe. Tem uma entrada aqui que tá fechada. Tem energia aqui. Vamos abrir aqui. Agora é só descer o tiro. Só descer o tiro. Ai, meu olho. Life support is failing. Caramba, tem que correr pra lá, velho. Nossa, velho, isso aqui vai ser foda, viu? Temperatures are within acceptable parameters. Life support is back online. Nossa, velho. Tem que me acostumar com isso aqui, velho. Opa, o que, que eu vou fazer com o console de relíquias? Ó, oh, tem mais um consolezinho aqui. Vamos ver entender aqui então o que a gente tem que fazer aqui. É. Esse aqui. Vamos ver se é isso? Sucesso! That did it. Abriu o quê? Ei. Abriu o quê aqui? Sei que abriu, não.
acontecendo aqui, né? Opa, bichinho, bichinho, bichinho. Boa. Tem bastante bicho, né? Boa, passei de nível de novo. This console will activate the purification field. You may want to sweep the area. Okay. Before this place tries to kill us, you mean. Sim. Dá pra me salvar aqui? Dá, então vou salvar pra evitar qualquer problema, sabe? Como é que é? Como é que funciona? Okay. Get ready to run. Agora é só correr. Here it comes! Go, go! Tchau, hostiles. Tchau, tchau, hostiles. Tchau, hostiles. Tchau, hostiles. Tchau, hostiles. Tchau, hostiles. Fecha a portita. Goodbye. 40% da viabilidade. Criogênico, beleza. Agora eu já posso criar um assentamento. É 40%, né? Pra criar aquele assentamento do vídeo passado? Eu acho que era, gente. Então, vamos lá criar o assentamento, né? Já que liberou pra gente assentamento ali, vamos criar o assentamento aí. Esse vídeo acho que vai ser rapidinho, mas acho que vai ser interessante mostrar esse monolito aí, pra quem tem dúvida aí, quem tá no walkthrough aí, beleza, gente? Quem tá jogando o jogo aí, às vezes não sabe, não sei. Tem os monolitos ali também. Às vezes é bom deixar uns vídeos curtos assim também, pra não cansar vocês, né? Porque, né? Opa. Vou pegar nosso trenzinho ali. Pathfinder, air temperature has increased by 13 degrees since activating the vault. With a reduced cloud cover, solar energy will escalate dramatically. Our people can start a life here. Sim. Opa. Pathfinder, this area can be mined. Opa, vamos pegar aqui, ó. You can extract minerals by your mining interface. Onde que eu consigo mais minerais aqui? Eu quero elemento zero, velho. Elemento zero, mas é isso aqui mesmo. Deixa eu ver. Quero o máximo de elemento zero. Aí, garoto. Isso aí mesmo. Elemento zero é o fodão. Está a 1600 km. Ó, metros. Então vamos lá, gente. Vamos brincar um pouquinho aí e eu chego lá. Vamos no Fast Forward de novo ou vocês querem ir normal? Não, vamos de Fast Forward de novo. Vou nem passar ali, não. Que isso? Ô louco, véi! Vocês viram isso? Temos que ouvir, safadinho. Que isso, meu filho? Bom. Quebrou. Boa. Cadê ela? Tem mais gente? Boa. Aí, garoto. Vambora. Buraco. This site is viable for an initiative outpost Pathfinder. Então vambora. Cadê? Como a gente faz aqui?
Tinha uma paradinha ali que mostrava, não tinha? No chão? Ah, tá aqui. Nossa, parei em cima do trem? Sério isso? Será que eu parei exatamente em cima do trem? Vamos criar uma posição avançada aqui agora. Congratulations, Pathfinder. This was a real challenge. Get an order to Kahale. Director Addison, no personal appearance? Placing an outpost is a big deal. Thank you, but no. I prefer climate control to these extremes. Real talk, Pathfinder. Aya's Governor Shai is already up my ass about this outpost. If local Angara weren't on board, we'd have a problem. We are good, right? As much as you've brought us, we can't afford to anger the neighbors. Procedure was followed, as I invented it. Don't worry, we were invited. Good. We need every drop of viability. Especially after this Kett facility. Vold helps. Cold as it is, it changes estimates in our favor. But the initiative needs you to find more. And no doubt it will draw scavengers. Check the Knoll system for Dr. Kennedy's trackers. We need to determine her status. And there's another matter, a ceremonial one. A statement for the archives. Is this really the time? Pathfinder was always a symbol. Like outpost flags hanging in the commons, the people need a connection to reality on the ground. Address them, Pathfinder. What did this mean? Vold is more than anyone anticipated. The Kett and their failure, the Angara and what they can recover. And for us, it's already a different kind of frontier. We needed supplies. We found partners. Recorded, Pathfinder. Addison out. Aê, gente! Finalmente aí, bloqueado anexo desbloqueado, mais dois pontos anexos aqui. E isso é muito bom, e estamos todos felizes e contentes. Vamos ver lá fora como é que ficou, vamos. Opa, que isso? Peguei pra mim, me dá aqui. Opa, cadê? Eu vou roubar nosso próprio negócio, velho. Vamos sair aqui, ver como é que tá. Tem umas janelinhas. Ó, tem um satélite gigantesco ali, tem nossa nave aqui. Ó que beleza, gente. Tem nosso carrinho aqui. Tem nosso trenzinho de pedir coisa aqui. E é isso aí, gente. Mais um posto avançado aí, dessa vez em Verge. Sei lá como é que fala o nome desse planeta aqui. Espero que vocês tenham gostado aí, gente. Não se esqueça de avaliar, se possível, deixe seu comentário aqui, beleza? Se você quiser continuar vendo vídeos aqui de Mass Effect Andromeda, se inscreve no canal pra não perder atualizações, beleza? Valeu então, falou e até o próximo vídeo! Gente, caralho! O arquiteto das relíquias, velho. Caralho, eu tô andando aqui e encontro um arquiteto das relíquias, simplesmente isso. Que isso, gente? Caralho! Olha o tamanho desse bicho, velho! Putz grila! É sério isso? Caralho! Nossa, velho! Não consigo nem ver a porra do cara! Vou derrotar esse cara! Caralho! Cadê o life dele, velho? Não tô vendo nada! Ah, tem que destruir os produtores, cara. Caralho, velho! Nossa, a condição tá precária aqui, velho. Vamos me esconder aqui, velho. Caralho, vou perder life, velho. There, on its legs. Ah, achamos! Eu tenho primeiramente que. Systems are failing, Pathfinder. Lugar pra me esconder aqui, né? Aí, caramba! Olha o tamanho desse bicho! Não pode trem desse não, velho! Por isso eu tenho que tirar, velho, agora. Temperatures are below freezing and continuing to fall. O tamanho desse bicho, porra! Caralho!
Ai, ai, ai. Nossa! Não! Pera, pera! Fecha esse trem aqui, velho! Tá tudo aberto aqui, velho! Não sei o que fazer, não! Beleza, então segura o tamanho desse bicho, velho! Agora é matar ele mesmo? Pega a life aqui. Caramba. Volta. Ui. Nossa. Mete o tiro nesse trem. Mete o tiro nesse trem. Aí, garoto. Calma, calma. Tá se movendo, ele tá se movendo. Olha o tamanho dessa porra desse bicho. E aí? O que fazer agora, velho? Matar os amigos dele? Vem pra cá. Dá pra esconder, bonitinho. Olha o tamanho desse bicho, velho. Beleza. Tirar. É nele mesmo? Cadê onde é que tem que tirar, velho? Será que eu tenho que entrar aqui? Eu posso entrar aqui? Será? Não, não posso não. Onde eu vou tirar? Tá ali, velho. Boa. Aí eu tenho que tirar nas pernas de novo, velho. Boa. Pegou, velho. Ai, morri. Nossa. Ai, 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 ai. Caramba, velho. Mesma coisa de novo? Preciso de life. Cadê os caras? Estão me vendo, não, né? Cadê, velho? Cadê os bichos? Faltam três, mas cadê eles? Parei eles, mas cadê, velho? Do outro lado? Não, cadê? Opa! Calma, para de me olhar, meu filho. Você me dá medo. Ah, voltou pra cá. Matou o bicho. Não! Ai! Calma, espera. Nossa, velho! Life support levels critical. Please seek safety. Beleza, quebrou, quebraram, né? You made some friends. Systems are failing, Pathfinder.
Carai. Aí, garoto. Cadê o outro? Ai, ai, ai. Cadê o bichinho que tem que matar ele? Agora é o grandão. Regaça, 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 regaça. Agora é o cabeção. Agora é o cabeção, né? Tá voando, velho. Tá voando esse trem. Caralho, velho. Qual é, bichão? Cadê o cara, velho? Volta aqui. Cadê? Cadê meu carinho? Life support is failing. Ai, caramba, vem. Temperatures are below freezing. Cadê and continuing. Cadê meu carrinho, velho? Preciso da minha nômade, velho. Cadê minha nômade? Tá lá atrás, velho. Caramba. Preciso da nômade. Reinforcements. Safado. Minha nômade que você vai ver, mano. Ela podia ter umas arminhas, viu? Bom, lá a gente vai enfrentar esse trem, velho. A gente vai enfrentar esse trem. Então, cadê? Boa. Boa. Hit the legs. Life support failure is imminent, Pathfinder. Boa. Vou nem brincar, velho. Ui, agarrei aqui. Agarrei aqui. Abre aqui. Oi. Extreme cold is detected, Pathfinder. Cadê esse bicho? Vou pegar nosso carango aqui. Eu sei, meu filho. Onde você vai? Pode não, rapaz. Tá morrendo, né? Porque vai se saber. Estabeleceu aí? Vai estabelecer aí? Vai, né, meu filho? Caramba, corre. Sem vergonha. Vai, corre. Direita. Entra na nômade, entra na nômade. Cara, tem que matar os bichinhos, cadê? Ou só esconder dele mesmo?
E aí, meu filho? Qual é que é do C? Qual é que é, mano? Cadê o carinha que tem que explodir ele? Opa! Qual é? Vai aparecer não? Nossa senhora! Ixi! Ai! Nossa! Ai! Que bizu que deu, velho! Cara pra matar. A gente tem um bicho vermelho pra matar, né? Sabe? Safado, como é que você vai arrumar, meu filho? Gelo. Ah, ele todo que eu posso matar agora? Posso achar nele todo? Então pera aí, então. Opa. Let's do this! Corre, meu filho. Caramba. Life support failing. Seek safety immediately. Ok, meu filho, já tô aqui. Beleza. Caramba, véio, que luta difícil, velho. Difícil não, né? Vai, meu filho, vai, vai, vai. Foi. Boa. Caralho. Boa, gente. Acabou? O que rolou? Meu filho, você tá... Você tá meio... Posição de pai de família, velho. Velho, que bagunça, velho. Interage com o arquiteto. Que medo. Meu filho, você é grande, viu? Você é grande, mas você não é dois, não. Qual é, arquiteto? Ou melhor? Deixa eu pegar um círculo aqui, né? Agora vamos interagir com ele. That's it. It's over. We should tell Priya what happened here. Foi pro céu. Que isso? Arquiteto das estrelas? Opa. Nossa, velho. Environmental temperatures are within acceptable limits. Beleza. Life support is back online. Aí, gente, agora sim, gente. É, gente, foi um pouco surpreso aí. Eu vou botar até no vídeo anterior isso aqui, que eu tava indo nem lembro pra onde. E vi esse bicho gigante aqui, nem sei, velho. O que era pra fazer aqui, velho? Mas encontramos ele aí, gente. Viabilidade 98%. Ó, já conseguimos 1% pra caralho desse trem, velho. Falta mais 2% só.
Mas é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Agora, realmente, eu vou me despedir de vocês. Não esquece de avaliar, se possível, deixe seu comentário aqui, beleza? E se inscreve no canal pra não perder atualizações, gente. Beleza, então. Valeu, falou e até o próximo vídeo! Nossa, que sufoco, velho. Puta que pariu.